E aí, jogadores, Spallone aqui com mais um episódio de Legend of Legaia, episódio 51, A Torre do Rogue. Você deseja pular no vórtice e ir para a Torre do Rogue? Sim. No Adizó, olhem! Gala diz, Van, olhe isso! Noah diz, é um pedaço de Rogue. Terra diz, é isso mesmo, é um fragmento de Rogue. Gala diz, então isso tem o mesmo poder de um Hasseru? Acho que ainda tenho muito que aprender sobre Seru. Osma diz, o Seru Kai é um mundo além da compreensão humana. Noah diz, a Torre Rogue é em Seru Kai? Que tipo de lugar é esse? Terra diz, a Torre do Rogue é parte de Seru Kai, mas a torre em si é o corpo de um Rogue. Meta diz, os Rogues já foram Hasseru e podem ouvir o que dizemos. Osma diz, e por isso que não podemos dizer mais nada. Noah diz, mas... Terra diz, não se preocupe, em vez de falar, vou me concentrar em protegê-la dos seres malignos. E no baú, um fênix. E no baú, uma corrente guardiã. E no baú, um Fury Boost, um aumento de fúria. Thank you.
Água esverdeada estranha, você quer beber? Sim! Que sabor incrível, HP e MP estão completamente restaurados. Uma água azulada estranha, você quer beber? Sim! Que sabor incrível, HP e MP estão completamente restaurados. Thank you.
e ao fim de mais um episódio de Legend of Legaia. Vejo vocês no próximo. Valeu!